Fala aí, pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês que todo vídeo tem um sorteio de uma Kylie Build de R$ 10 aí. Como funciona? Durante o vídeo, em algum momento aí, eu vou fazer uma palavra passar na tela. Ela pode estar meio escondida, pode estar bem escondida, pode estar mal, pode estar aparecendo no meio da tela. E essa palavra, o primeiro que comentar nos comentários essa palavra vai receber essa K. A maioria já tá liberada, sem trade ban, então usa aí que eu vou estar entregando. Tem o M9 para estar entregando também. Todas as entregas serão postadas na comunidade. Eu vou juntar a semana inteira, vou postar as prints lá. Beleza? Aqui não tem sorteio fake, aqui todos os sorteios são totalmente mostrados, comprovados. Então bora lá, para quem achar a palavra, boa sorte a todos. E pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês, código amigo tá ativo com promoção super especial aí do mês de setembro. Qualquer valor que você depositar, você vai estar ganhando aí uma USP de R$ 15, sim, para os 200 primeiros, você vai estar ganhando essa USP de 200, de R$ 15. É só estar utilizando. Lembrando que essa promoção começou faz 2 dias, então tem mais de 150 USP disponível. Pode usar lá sem problema. E lembrando, para quem depositar mais do que 10 dólares, 15 dólares, 20, 50, tem brindes especiais que vão até R$ 300, beleza? E também, cara, caso você deposite aí e fique fora dos 200, que ainda vai demorar, você ainda recebe um brinde de 8 a R$ 10 aí, que são os brindes padrões. Ou seja, todo mundo ganha brinde sem problema. Tem muitos brindes aí, você escolhe. Se você não quiser USP, tem outros brindes para escolher. Toda semana tem brindes novos. A maior parte dos brindes, tirando a USP, já está liberada. A USP libera dia 25, começa as entregas. Então corre lá, utilize o código amigo, além de ganhar 35% de bônus. Aqui no CSGONET você ainda ganha o brindezão e já começa aproveitando. Além disso, coloca aí CSGONET no nick, igual eu tô, para ganhar 15% a mais de bônus, ou seja, 50%. Depositou 10 dólares, você ganha 15. 100 dólares, você ganha 150. 1 dólar, você ganha 50. É 50% a mais em tudo. E eu tô mostrando para vocês o formulário agora aí na tela. E para você estar participando, é só preencher esse formulário aí certinho. Cada vez que depositar, você tem direito a fazer um formulário e receber um brinde meu. E caso você dê algum erro no formulário, você não recebeu o brinde por algum motivo, é só entrar em contato comigo que eu vou lá, te ajudo a corrigir certinho. E lembrando que todas as entregas são mostradas em vídeos, em live. Aqui não tem brinde fake. Aqui vocês podem verificar no meu perfil, tem tudo certinho. Tô mostrando aí para vocês agora o meu perfil, com a quantidade de trades que eu já fiz até hoje, beleza? Então bora pro vídeo. E aqui no canal Pandão é o canal que você mais recebe brindes, são os brindes mais top, cara. Bora lá. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Tô com a Gabi hoje aí. Dá um oi, Gabi. Fala aí, rapaziada. E a Gabi parece estar comendo batata. E, guys, seguinte. Hoje eu tô na revanche aqui, guys, da Gabi. Ela pediu uma revanche. Tem 160 dólares pra você, Gabi. Eu começo dessa vez. E você vai ter que. Ou você quer começar? Vou começar. Tá, e a Gabi tá com a boca cheia e a gente vai fazer o seguinte, guys, 160 dólares cada um, quem profitar mais ganha. Eu, como sempre, vou ganhar, né, cara, porque a Gabi é ruim e é azarada, fazer o quê? Bora lá, guys, eu vou até facilitar pra ela, guys. Eu vou facilitar pra Gabi, beleza? Pra ela ganhar hoje. Vou começar abrindo duas Bitcoins de 45 dólares. Você vem faca pra andar assim com mortal. Não é possível, assim, mano. Não. Beleza, veio Deu 57 longe. dólares, perdi metade. Eu tenho, quando tiver 160 é ela. Então eu tenho ainda uns 60, 68 dólares. 68 dólares, eu vou abrir aqui, guys. O que que eu vou abrir? Eu vou abrir uma Hyperknife. E eu tenho 3 dólares. Eu tô facilitando pra Gabi, guys. Eu tô facilitando pra ela. Vamos ver. Deixa Gatizinha eu dar boa. Doppler, beleza. Então, guys, e. Nossa, 130 dólares. E 3 dolinhos que me sobrou. Agora eu vou dificultar pra Gabi, porque eu vou ganhar uma AWP de 150 dólares. E eu tenho 16 centavos. Se vir, o vídeo acaba por aqui, tá ligado? Não é possível. Aprimoramento, 16 centavos. Eu vou pegar uma navajinha. Uma navajinha bem top. Vou ter seis, hein? E E não nem dá. dá. Aí já sei. 10 dou. Esses 16 centavos nem vai fazer falta. Ah, vai. Beleza, guys. Seguinte, peraí que eu tô esperando uma resposta, nada. Mano, é o seguinte. 160, eu fiz 190, profitei. Mesmo jogando que nem louco, eu profitei ainda 190 dólares, Gabi. Eu fiz. E seguinte, Gabi, você tem 160 dólares. Na hora que aqui der 190, acabou seu saldo. Só da call. Tá. Rick abre 3, modo normal.
Ela começou com a mesma cal que deu ruim pra ela na outra hora. Relaxa. Beleza, ela se ferrou já de começo. Uma em caixas. Sim. Desce pra baixo. Abre a caixa do Saulo. Abre quatro, três Saulo. Três Saulo rápido, lembra? Lá então. Beleza, você tem ainda $90, mais ou menos. Parece que tem $100. Beleza, pode ter dado bom, vai depender de quantos veio o pau. É, o pau veio barato. Deu ruim. Desce lá pra baixo. Sim, você tem $100. Abre 3 AK-47. All in? Aham. Uhum. Beleza. Ah, não, só tem ela. Desculpa pelo latido do cachorro, pessoal. Verdade, né, mano? A caixa de AK saiu em maio do ano passado e nunca mais voltou, cara. Exatamente. Desculpa pelo latido do cachorro, pessoal. Esses cachorros tão chatos, cara. Na moral, velho. Ganhou uma com a Marine de $16. Boa. Você tem $90. Vamos ver... Desce lá pra baixo. Abre essa aí, ó, CT case. Abre 4 modo rápido. Abre de novo 4 modo rápido, só. Beleza, não ganho nada. É, a primeira deu profit. Tá. Abre uma de 59. Uma de 59? Modo rápido. Beleza, abri outra modo rápido. Beleza. Vai em caixas. Desce lá pra baixo. Pode descer. Abre. Desce pra baixo. Abre a win de novo. Abre. Abre a win block. Abre 3. 3 win block. A caixinha é boa. Sempre vem, né? 17 dó? Nossa. Tá, abre 70 dó. 3 mais 3? Aham. Uhum. Abre a K47 de novo? 3? Aham. Uhum. Beleza. E a Gabi vai perder de novo, guys. Já vi tudo. É, Gabi. 70 dó. 70 dó? Posso começar agora pra fitar? Pode. Tá bom. Sobe pra cima. Abre a cola de 7,74. Abre 4 modo rápido. Tá daqui? Aham, modo rápido. Prejuízo. Abre. Você tem agora 30, 40 dó. Tá. Vai em caixas. Abre. Desce pra baixo. Abri 4 Eurovision, modo rápido. Beleza, profit. Profit. Você tem 26 doll. Vai lá pra baixo. Desce lá pra baixo. Desce lá pra baixo. Abre de Glock. Abre 3 de Glock. Lento, rápido? Lenta. Tá, você tem 22 doll. Ih, guys, Gabi entrou em desespero. Já perdeu, já. Tô não. Ela tem 22 doll pra fazer 80, quase. É. Beleza, abre de novo mais 3. Ela só não pode ficar ganhando infinitamente essa porra aqui. Ah, não, mas tá profitando 2 doll, então tá de boa. Tem 17 dó você. Beleza. 17 dó? 18 quase. Abre. Desce pra baixo. Abre aquela ali, ó. Aquela da TK. Abre. Abre 3, 4 modo rápida. Será depois aqui? 3 modo rápida. Uhum. 4 modo rápido, depois 3 modo rápido. Abre de novo 3 modo rápida. Abre 4 modo rápida. Nossa, não tá vindo, velho. Você tem $12. Tá mais. Mais uma vez. Ah, sai dessa caixa.
Já tem 9:28. Abre a Martin. Morte. Uhum. Lento, rápido? Lenta. Falta vir uma faca agora. Precisa de uma faca, eu não entendi assim, tá uma ponta de boca. Ó, isso daí pode vir tá cara bom. Pra caramba. Sim. Ou barato. Vamos ver. É. Boa. Eu tenho 1,49. Olha, aquela caixinha lá em cima. Aprimoramento. Eu tô pegando a Doppler. Doppler? Aham, uhum, eu sei. Tá bom, até colocar um pouquinho a mais você. É, guys. A Gabi com 160 dólares fez... 140, Gabi. É, Gabi, perdeu de novo, cara. Que isso, Gabi. Tô rindo. 2-0, Gabi. 2-0, guys. E ó que eu abri zoando ainda. E, mano, pra finalizar aqui... Finalizar com estilo. Vamos finalizar não com... Não abre de faca, não. Não, com estilo, cara. Não, não. Pra quê, cara? Finalizar com estilo. Bora lá. A gente vai dropar uma faca aqui. Uma... Mano, a gente vai pegar uma baioneta fade hoje. Tá, vai dependendo do valor pra vir, pra pagar, hein? Que isso? Não, calma aí. Calma aí. Guys, finalizamos com uma baioneta fade, é isso. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. É... Profitão no final aqui, ó. Profitão. Estamos saindo no profit ainda, praticamente. É, o que a gente iniciou. Exatamente o que a gente iniciou. Beleza, é isso. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Utilize o código amiga aí pra ganhar o bônusão bem top. Mais um brindezão aí fazendo formulário. É isso. Vai dar um tchau aí, Gabi. Tchau, rapaziada. Falou e fui. E Gabi, só pra finalizar. Nem fudendo. É nóis, guys. Valeu!